Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Vídeos Variáveis Shorts. Ative o sininho para receber novos vídeos, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like. E vamos lá! Enquanto The Crown chega às nossas telas mais uma vez, os espectadores podem se surpreender ao ver que o show abrirá a cortina para mais uma família real. A quinta temporada da popular série da Netflix retornou em 9 de novembro com um elenco totalmente novo interpretando membros da família real britânica, incluindo Imelda Staunton e Jonathan Pryce como a Rainha Elizabeth II e o Duque de Edimburgo. O sexto episódio da nova temporada, intitulado Ipatiev House, mostrará como a família da falecida rainha se relacionava com a família imperial russa, os Romanov, e como seus laços impactaram o relacionamento do Reino Unido com a Rússia. O czar Nicolau II era primo do rei Jorge V, avô da rainha. A mãe de Jorge V era Alexandra, princesa de Gales, irmã da mãe de Nicolau, Dagmar da Dinamarca. O czar Nicholas e o rei George V eram conhecidos por serem estranhamente parecidos e tinham uma amizade próxima. Aqui está tudo o que você precisa saber sobre quem eram os Romanov e por que suas mortes foram significativas para a família real britânica. Quem eram os Romanov? A Casa dos Romanov foi a casa imperial reinante da Rússia, que durou de 1617 a 1917. Terminou com a execução do czar Nicolau II e sua família. Nicolas se casou com Alexandra Fyodorovna, princesa Alix de Hesse, em 1894. Alix era a neta favorita da rainha Vitória e, mais importante, era portadora de uma cepa mutante de hemofilia que remontava a Vitória. Juntos, o casal teve 5 filhos, Olga, Tatiana, Maria, Anastasia e Alexei. Alexei herdou a hemofilia de sua mãe, que tentou ajudar a tratar seus sintomas com a ajuda do agora infame autodeclarado curador e homem santo, Grigori Rasputin. O que levou à morte dos Romanov? Uma marcha dos trabalhadores em 1905 que se transformou em violência depois que soldados abriram fogo contra a multidão e mataram 92 pessoas foi o catalisador para a Revolução Russa. A popularidade de Nicolau continuou a cair acentuadamente na década seguinte, alimentada pela agitação política e descontentamento entre o povo russo de que a família imperial estava muito distante de suas vidas diárias. Depois que a Primeira Guerra Mundial resultou na morte de cerca de 1,7 milhão de russos, bem como na alta dos preços e problemas de abastecimento causados por um inverno rigoroso, protestos em massa eclodiram em todo o país pedindo a renúncia de Nicolas e Alix. A revolução foi apoiada por dezenas de milhares de soldados e o país estava um caos. Nicolau não teve escolha a não ser abdicar e o fez em 2 de março de 1917. Ele nomeou seu irmão, o grão-duque Miguel, como o próximo imperador, mas Miguel se recusou a aceitar o trono, encerrando assim 3 séculos da dinastia imperial russa. Como os Romanov morreram? Enquanto Nicolau e o governo provisório queriam que os Romanov fossem para o exílio no Reino Unido após sua abdicação, eles acabaram presos na Casa Ipatiev, lar do engenheiro militar Nikolai Nikolaevich Ipatiev. Foi aqui que os bolcheviques, um partido revolucionário de extrema esquerda que acabou se tornando o único partido governante da União Soviética, mataram os Romanov. Em 16 de julho de 1918, a família foi acordada tarde da noite ao lado de seus 4 criados e instruída a se vestir e ir para o porão da casa. Eles foram informados de que deveriam ser fotografados para anular os rumores de que haviam escapado, mas foram mortos por homens armados. No entanto, antes de suas mortes violentas, o Reino Unido ofereceu asilo à família Romanov na Grã-Bretanha. George V escreveu a Nicolas depois que eles foram removidos de seu palácio e disse: "Meus pensamentos estão constantemente com você. E sempre serei seu amigo verdadeiro e dedicado." Mas, de acordo com o livro de 2018 da autora Frances Welsh, The Imperial Tea Party, a oferta foi retirada depois que o secretário particular nervoso do rei, Lord Stamfordon, expressou preocupação de que dar asilo aos Romanov adicionaria combustível ao fogo do crescente movimento republicano no país. Reino Unido. O rei George V traiu o czar Nicolau II?
O rei é frequentemente acusado de condenar os Romanov ao seu destino mortal depois que a oferta de asilo foi retirada. Mas, de acordo com o History Extra, foi um equívoco pensar que o rei pudesse oferecer asilo, já que seu governo não fez nenhuma oferta voluntária. Em vez disso, foi Pavel Miliukov, o ministro das Relações Exteriores do governo provisório da Rússia, que pressionou o governo britânico a oferecer asilo. Uma oferta relutante para hospedar os Romanov apenas durante a guerra foi feita, mas foi retirada em semanas. O motivo exato para retirar a oferta permanece incerto, mas acredita-se que o rei temia que a reputação de Nicolau II como Nicolau, o Sangrento, devido ao assassinato de manifestantes pacíficos em 1905, pudesse virar o favor do público britânico contra ele. A doutora Ellen Rapaport, especialista em história imperial russa tardia, também escreve que os Romanov eram uma batata quente política com a qual nenhum governo desejava lidar em tempo de guerra, já que também tiveram asilo recusado pela Noruega, Suécia, França e Suíça. Mas o rei parecia se arrepender de não ter ajudado seu primo e sua família. Ao saber da execução dos Romanov, ele escreveu em seu diário: "Aquelas pobres crianças inocentes." Ele também compareceu a um serviço memorial em julho de 1918, após o anúncio da morte de Nicolas. Pessoal, esse é o vídeo. Para receber mais vídeos, se inscreva e deixe seu like e ative o sininho.